estamos de volta, meu povo. Vamos chamar logo a primeira matéria, Luiz. Um homem de 19 anos foi executado a tiros ontem à noite no Japim, na zona sul daqui da capital. O Tarcisinho é quem traz essas informações pra gente. Coloca aqui na tela. Mais uma mãe chorou ao ver o corpo do filho morto na rua. Marcos Elbert Pequeno da Silva, de 19 anos, foi assassinado a tiros na Rua do Comércio, bairro do Japim. Segundo populares que testemunharam o momento do assassinato, a vítima, que trabalhava aqui na avenida principal como vendedor de bananas, caminhava por esta rua para retornar para casa, que fica aqui mesmo no bairro do Japim. No momento em que ele entrou na via, um carro de modelo ainda não identificado o seguiu. Os integrantes desceram do carro e dispararam diversas vezes contra ele. Marcos veio a óbito na hora, no local. Quando menor, o jovem foi apreendido por tráfico de drogas. Em um dos bolsos dele, no local, a polícia encontrou pequenas porções de entorpecentes. Segundo o levantamento que já fizemos aqui, ele é envolvido com drogas, né? E até foi encontrado no bolso dele aqui uma quantia de entorpecente. Então, segundo relatos aqui, possivelmente ele podia estar comercializando entorpecentes aqui, que vai ser investigado ainda mais profundamente com a abertura do inquérito policial. E agora realizamos a perícia, verificamos que foram 10 disparos de arma de fogo. O IML realizou a remoção do corpo e as imagens das câmeras de segurança próximas ao local deverão ajudar a delegacia especializada em homicídios e sequestros a investigar o caso. Meu amigo, foi pego. Encontraram drogas no bolso dele. Doutor, não gaste seu tempo investigando, não. Não gaste, não. Vá procurar dar segurança para quem está vivo e para quem é do bem. A gente fala todos os dias aqui. Não se envolvam com droga, porque o final é esse. Ou é caixão ou é grade. Mas, infelizmente, tem a família que vai sofrer. Mas não dá para sentir a mesma dor da família aqui. Por mais que a gente seja ser humano, por mais que a gente tenha sentimento, a gente tem que pensar de quem se livrou. Nós se livramos desse aí. Então, mais um CPF cancelado, Luiz. Tá de parabéns que o delegado vai procurar proteger o cidadão. Com certeza, Walter. A gente percebe que, infelizmente, é uma ilusão que esses jovens vêm tendo, né? É uma ilusão de que o camarada vai ter uma vida melhor, é uma ilusão de que ele vai ter o carro do ano, é uma ilusão de que ele vai ter uma mansão. Deixa eu falar uma coisa pra você que tá aí do outro lado. Você jovem de 15, 16, 17 anos. Traficante não mora no mesmo barraco que você mora, não. Traficante mora em condomínio de luxo. Traficante tem mansão. Ele é protegido. Inclusive, tem segurança para proteger o traficante. Você não, meu amigo. O teu destino só vai ser esse, ó. É esse o teu destino. Infelizmente, lamentamos pela família que chora, é pela mãe que chora, porque a mãe muitas das vezes não merece o filho que tem, né? Mas nesse caso aí, era envolvido com droga. Mesmo que ele mudasse de vida, mais cedo ou mais tarde, ele ia pagar pelo que ele fez. Não pelo que ele estava fazendo no momento, mas pelo que ele fez. Tá certo? Vamos mudar de assunto, porque olha só. Um posto foi assaltado mais de 3 vezes, Valdir, só nesse mês de janeiro. E tem dificuldades aí para manter os seus funcionários. Porque quem é que quer trabalhar num posto que é assaltado quase toda noite? Wanderlei Modesto conta essa história aqui na tela do Namira. Maceió, esquina com São Luís. Aqui tem um posto de gasolina que só este mês, Luiz, mês de janeiro, já foi assaltado 3 vezes. Os frentistas já trabalham aqui assustados. Por quê? Volta e meia os bandidos vêm aqui e assaltam. Volta e meia os bandidos vêm aqui e assaltam. Em menos de 20 dias, 3 assaltos. Eu conversei com a gerente, eu conversei com o pessoal que trabalha aqui e não tem hora não. Eles assaltam qualquer hora do dia ou da noite. O pessoal não quer gravar entrevista mostrando o rosto, por quê? Porque já estão com medo dessa situação. Meu amigo, eu não vou mostrar o seu rosto não, só os pés, tá? Porque eu conheço isso. Agora, como é que é trabalhar, mano, desse jeito? A gente fica meio com medo, né? De ter me livre, a gente tá trabalhando honestamente e demora muito. O bandido vem, a gente pensa que é cidadão do bem, vai, só faz descer da moto e diz é assalto e pronto, acabou-se. E a gente tem que entregar, né, reagir. Isso aí tá pra virar uma profissão já, bandido, porque agora a lei ampara. Eu não posso mais mostrar o rosto dele, eu não posso mais mostrar onde ele foi preso, eu não posso mais mostrar nada, porque
criaram uma nova lei. Teve um senador que teve uma brilhante ideia de criar essa lei agora, de proteger. Mostrar só a tua sandália, não precisa mostrar o rosto não, porque eu sei. Agora me diz uma coisa, em menos de 20 dias, 3 vezes assaltado. O que tu acha disso? É complicado trabalhar assim aqui, ó. É difícil demais. E as leis só é pro bandido, pro trabalhador, estamos à mercê dos bandidos, né? Violência está demais. É? É verdade. As imagens são de Shell. Reportagem de Vanderlei Modesto, homem do sapato azul, para o programa Na Mira. Pei! O Vanderlei quer te falar o seguinte, se ele quiser aparecer aqui no nosso programa, ele pode. Tá? E deve. Se quiser fazer denúncia, pode. E se encontrar foto de vagabundo também, já avisei. Se não quer colocar aqui no programa, coloca lá no meu Face. E avisa que eu vou compartilhando. A gente quer divulgar esses vagabundos. Luiz, nós temos alguém, Luiz, para chamar agora? Isso mesmo, a Bárbara Mitoso. Coloca a Bárbara já aqui na tela. Ela vai falar sobre o seguinte caso. A Polícia Civil está comentando sobre a prisão de um camarada pelo estupro de uma adolescente de 13 anos. O crime aconteceu desde que ela tinha 6 anos. Então preste atenção. Dos 6 aos 13, ela estava sendo estuprada. Bom dia, Bárbara Mitoso. Conta essa história para a gente e para o povo que já está assistindo o programa Na Mira. Bom dia, Luiz. Bom dia, Valdir. Bom dia para você que acompanha o programa Na Mira. Olha só, Luiz, infelizmente mais um caso de estupro de vulnerável, né? Só que dessa vez, como você bem falou, essa vítima, ela estava sendo abusada desde os 6 anos de idade e só agora, já adolescente com 13 anos, foi que teve essa coragem, né, para poder falar que estava sendo abusada, que estava sofrendo aí com esse crime. O homem é um homem de 50 anos, né, que ele é o suspeito de cometer esse crime. Ele, inclusive, era companheiro da avó dessa criança, dessa adolescente, na verdade, e durante passeios, porque ele é comandante de um barco, inclusive, e durante os passeios, ele se aproveitava que todo mundo estava dormindo para poder aliciar essa menina, aliciar essa criança. E para falar sobre esse caso, eu estou aqui do lado da delegada Joyce Coelho, titular da Delegacia Especializada em Proteção à Criança e ao Adolescente. Delegada, muito bom dia. Seja bem-vinda ao programa Na Mira. Delegada, essa criança teve coragem, porque a gente sabe o quanto é difícil para as vítimas falarem sobre esse assunto, falarem que estão sendo abusadas. E ela teve coragem agora, depois de tantos anos, para que ele pudesse ser preso. Sim, na realidade sempre tem que haver um gancho para que a vítima venha se encorajar para falar. Então, vários motivos encorajam. Nesse caso, foi, segundo ela, o medo de que o irmão menor fosse violentado também. Isso é uma narrativa comum nas vítimas de abuso sexual. E aí ela informou também que aos 9 anos já tinha começado a relatar pequenos toques que ela vinha sofrendo. Contudo, os abusos eram iam mais além. E só em setembro de 2019 ela resolveu contar pormenorizadamente todos os fatos e então foi trazida até essa delegacia e passou pelo acompanhamento psicológico e manifesta também todos os traumas advindos do abuso, já vinha manifestando comportamento alterado dentro de casa, que se justificaram após a família ter conhecimento desse abuso crônico que já vinha desde os 5 anos de idade. Agora ela relatou para quem, delegada? Primeiro, para a mãe, para a avó, porque ele era companheiro da avó, inclusive, né? Bom, segundo os autos, ela conviveu bastante tempo com a avó após a separação dos pais. E nesse período, ela afirma que chegou a contar para a avó, mas acha que a avó não acreditou. Então, somente agora, ela resolveu contar tudo, né, contar todos os fatos para a genitora. E nesse momento, de imediato, a genitora procurou a especializada e fez a denúncia. Agora, delegada, vale a gente falar aqui algumas dicas de como que os pais, os responsáveis, podem identificar de repente a criança que sofre um abuso, né? Porque tanto tempo assim, ela provavelmente deu alguns sinais, né, ali para os seus responsáveis. Alterações comportamentais, principalmente. Alterações de comportamento, mudanças bruscas de humor podem ter outras causas, mas também pode ter algum tipo de abuso, seja sexual, seja psicológico. Então, a criança, às vezes, ela
ela é constrangida, ameaçada, coagida a manter aquele segredo que só propicia o abusador, para que ele continue perpetrando. Principalmente o abusador familiar, ele não faz uma vez só. Então, para que ele mantenha esse ciclo de abuso, ciclo de violência, ele vai incutir na vítima ou medo ou a culpa, né? A culpa que ela vai desestabilizar a família, a culpa de que ela que provocou aquele ato. E para uma criança que ainda não tem maturidade emocional, ela acaba realmente se fechando e precisando de alguma mola propulsora para que ela possa contar. Nesse caso em específico, foi o medo de que irmãos menores foram abusados. E até porque já estava também crescendo, está com 13 anos e já tem consciência dos abusos. As crianças, dependendo da idade, elas nem sempre têm consciência do abuso. Então a gente pede realmente muita atenção nessas mudanças de comportamento e que pode ser, sim, um tipo de abuso. Agora, é importante também essa questão da denúncia, né, delegada? A gente sabe que começo do ano, infelizmente, o número tem sido muito grande de abusos de crianças, enfim, de pessoas vulneráveis, né? E qual é o número que a pessoa pode ligar para poder fazer essa denúncia? 2020 começou com casos muito cruéis, muito doloridos, e a gente pede realmente que sejam denunciados. Pode ligar para o Disque 181, que é o Disque Denúncia da Secretaria de Segurança, eles repassam a denúncia para a DEPCA, e principalmente para o Disque 100, que é o número ainda de maior alcance, que é um número nacional, que é uma triagem e a gente recebe todas essas denúncias. Muito obrigada pela sua participação, delegada. Olha só, Luiz e Valtinho. Então, realmente vale aí essas dicas da delegada para poder ter essa atenção grande com as crianças, principalmente, que tem toda essa dificuldade, como ela falou, para poder relatar esses abusos. Então, tem que realmente prestar bastante atenção, ter esse cuidado maior com essas crianças. Volto com vocês. Muito obrigado, Bárbara Mitoso. Uma coisa que me chamou a atenção, Valdir, é que no caso dessa adolescente de 13 anos de idade, houve uma coragem. Como a doutora bem relatou, ela teve coragem. Por mais que tenha medo, por tudo aquilo que ela passou, por todo o transtorno, ela teve coragem de falar, teve coragem de dizer para as pessoas, principalmente para sua mãe, para sua avó, que ela estava sendo abusada. E mais, ela teve coragem criada principalmente por ter medo que os seus irmãos menores pudessem passar por essa situação. Então, gente, olha quanta crueldade. Um homem que era responsável por assumir o papel de avô estava estuprando, abusando a criança desde que ela tinha 6 anos de idade. Gente, ela está com 13 anos de idade, ela era abusada desde os 6. São 7 anos aí na mão desse canalha, deste homem. Felizmente, ela conseguiu denunciar, o camarada foi apresentado, mas não pode mostrar agora, né, Valdir? Não pode mais mostrar a cara do vagabundo. Até mesmo para não entregar a adolescente. Mas que situação. É uma coisa cruel, Valdir, que vem acontecendo cotidianamente aqui no estado. Exatamente. Nesse caso, Luiz, específico, a gente não pode mostrar também para não incluir a criança, para não revelar a identidade da criança. Ainda tem mais esse agravante. Agora eu faço uma pergunta. O que passa na cabeça de um avô, de um pai, e comete um crime desse? Que tratamento esse monstro merece? Luiz, eu acho que não tem nome para dar para uma pessoa dessa, porque a criança dessa idade, ela te procura te ver como um protetor. Aí encontra isso. Luiz, eu acredito que seja muita coragem da criança, mas ao mesmo tempo, eu acho que ela deu um basta no sofrimento dela. Eu acho que ela não aguentou mais o tanto sofrimento e resolveu, não, já chega, infelizmente não dá. Mas eu quero dizer o seguinte, mais uma vez, eu não posso nem pedir para publicar essa foto desse cara, desse monstro, porque vamos acabar revelando a identidade da criança. Mas em outros casos, peço, vamos revelar sim para as vítimas, se houver mais outra vítima, que também reforce lá nas denúncias contra ele. Entrar em contato aqui no nosso WhatsApp 99327-6649, que é justamente para isso também, para você denunciar, para você falar, porque o nosso programa é o seu aliado.
é aliado seu aí do outro lado. Isso mesmo. Tudo que você puder repassar para a gente vai repassar para as autoridades. Vamos divulgar aqui no programa para que você não continue sendo vítima nem da criminalidade, principalmente desses criminosos que atuam abusando das pessoas. Vamos mudar de assunto? Cadê, Ricardinho? Muda a música. Muda a música, uma coisa mais alegre. Isso, Ricardinho. Nós vamos falar agora da nossa caneca do programa Na Mira. Da nossa não, né? Do... da caneca do programa Na Mira. Por enquanto, porque tá a caneca nossa. Pode ser sua, tá certo? Porque olha só, como é que você vai fazer? Você vai mandar mensagem para esse WhatsApp tá aí, ó, 993-27-6649, dizendo o seu nome, de onde você tá falando, tá certo? Pra gente poder falar de qual bairro você está também. E você vai responder as seguintes perguntas. Seguintes perguntas. Quantos anos o Na Mira fez em comemoração, tá certo? A gente comemorou na última terça-feira. Quantos anos o Na Mira fez na nossa festa lá? E onde foi realizada essa festa? Você vai responder as duas perguntas. Meu diretor acabou de dizer aqui que o WhatsApp não para, tá certo? E isso é bom, é muito importante. Serão dois telespectadores que irão ganhar essas duas canecas, tá certo? Um vai ganhar a caneca que está na minha mão e o outro vai ganhar a caneca que está na mão do Valdir. Mas tem que responder corretíssima essas duas perguntas, tá certo? A gente vai anunciar no final do programa os ganhadores e amanhã vocês irão vir buscar aqui ao vivo no programa Na Mira. Valdir, chama o intervalo aí pra nós. Então, só dá mais um reforço, Luiz. Pode reforçar. A situação é o seguinte... Quanto tempo o programa está no ar? Tem gente respondendo 10 anos. Não dá, né? Dá, Luiz, não dá. Vamos começar, já voltamos. Vamos lá.